forte aqui, mano. Vamos ver o que tem aqui, mano. Eles estão aqui, mano. Eles estão aqui. Rapaziada, estão aqui. Galera, você que não tá entendendo nada, vou tá explicando aqui por qual motivo eu tô voltando nesse local. Já então vá deixando o seu like, já vá se inscrevendo, e você que não é inscrito, e também já aciona o sininho de notificações para você não tá perdendo nenhum vídeo. Também já salve meu WhatsApp, esse que tá na tela, para mim tá podendo mandar vídeo para vocês. Rapaziada, para quem já é antigo do canal, conhece esse cenário, realmente tô na Trilha das Bruxas. É a pessoa que cuida aqui do local pra mim, que mora meio próximo, um inscrito do canal, ele me informou que teve muita movimentação aqui durante uns 3 dias, galera. E de madrugada muito barulho. Daí a gente não sabe porque é quaresma, então vou investigar, galera. Ele falou que viu uma movimentação muito. O pessoal trazendo umas coisas. Eu vou pedir pra ele gravar, galera. Nem que seja pelo celular. A hora que ele vê essas movimentações. Tem que denunciar. Muito alto. Muito bicho. Até de ali. Até na cama. Olha aqui, ó. Como que tem que passar aqui, ó. Tem que se abaixar, mano. Nossa, nossa, me cortei, mano. Mano do céu, me cortei, olha isso aqui, ó. Mano, isso aqui é uma armadilha, velho. Ai, ai, ai. Muito espinho, cara. Ai, ai, ai. Me cortei todo, mano. Ai, ai. Ó, sangue. Ai, ai. O que que a gente não enfrenta? Me cortei toda a mão aqui. Ai, ai. Tudo cortado, mano. Rapaziada, você não tem noção de como é tá vindo aqui nessa floresta. Mano, é uma floresta, velho. Pelo que ele me relatou, ele não sabe se tem gente.
Hoje eu tô minha proteção, minha segurança. Provavelmente que esteja pessoas, com certeza tem. Cara, como é que vai pra lá agora, velho? Rapaziada, eles têm uma passagem diferente, mano. Na moral. Eu só ainda acredito. Fala que a gente é medroso, corre. Eu quero ver tá aqui. No meu lugar. Quero ver tá aqui. Passando que eu passo para trazer conteúdo para vocês. Olha aqui, ó. Tô tudo cortado já. Um strap no dedo aqui. Ai, ai. Strap no dedo. Galera, tô com bastante medo. Olha essa cruz aqui, ó. Cruz aqui, ó. Eu nunca cheguei tão perto aqui. Ó, K2. Ó, o foco não é aqui, mano. Opa. Quem que tá aí? Galera, tô muito assustado. Confesso que eu tô muito assustado, mano. Eu não sei quem que tá aqui, velho.
Mano, tem um ritual, cara. Tô ouvindo passos. Tem alguém aí? Mano, eu não tinha visto. Tem vela acesa, velho. Ih, mano, tem umas coisas aí, cara. Galera, falaram pra mim que isso aqui é saquinho de voodoo, mano. O barulho do telefone, mano. Eu não acredito, cara. Olha o telefone. Mano, não vou mexer nisso, cara. Não vou mexer nisso, cara. Galera, eu não vou mexer nisso. Vocês ouviram? O celular tocou, cara. O celular tocou, mano. De volta. De volta isso, mano. Tem gente aí, cara. Eu não tô sozinho. Ó. Ó. Quem que tá aí? Eu tô armado. Eu vou atirar. Tem gente lá. Eu falei que tem gente. Olha lá, galera. Olha lá, rapaziada. Olha, tem gente vindo, mano. Tem gente vindo, cara. Onde é que eu vou me esconder, mano? Acredito, cara. Olha lá, olha lá, olha lá. Acho que eles não me viram. Galera, tem gente, mano. Eu vou ver o que tem lá dentro e vou vazar daqui, mano. Tem gente ali, mano. Ver o que tem aqui, mano. Licença. Nossa, cheiro forte aqui, mano. Eu vou ver o que tem aqui, mano. Tem a mão de alguém ali, mano. Tem a mão de alguém ali, mano. Editor, borra isso.